Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o pastor Giovanni. Essa é a live da igreja Casa na Rocha. Estou aqui com meu querido amigo, pastor Marco Aurélio Ferrari. Nós estamos aqui trazendo uma palavra de Deus para o seu coração. Nessa live especial, a nossa live escatológica. Isso. Dá um luzinha para a turma aí. Olá pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo seja contante com vocês, na casa de vocês também. A gente muito feliz de estar aqui mais uma vez. Pastor, obrigado pelo convite mais uma vez, né? Amém. É uma benção estar tá? com vocês aqui da Casa da Rocha. Glória a Deus. É uma alegria ter você conosco, Marco. É um obrigado. prazer, um privilégio, né? Estar tá do lado de um homem estudioso da Palavra Amém. de Deus, assim como eu, nós amamos a Palavra de Deus. Sim. E esse é uma das missões, né? Um, um dos propósitos da nossa igreja. Nosso tema é que Cristo seja o centro, que a Palavra de Deus Lógico. seja o fundamento e nós nos Muito dedicaremos... Bom. Aos relacionamentos. E graças a Deus, ao longo desses anos, né, desde que o Marco sim. voltou da Europa, morou durante vários anos na Inglaterra, estamos aqui juntos nessa aliança, nesse sim, compromisso, graças a Deus, sim. através do sangue de Jesus, trazendo uma palavra do coração de Deus para você. E desde já, fique conectado conosco, aperta aí o linkzinho do aviãozinho, compartilhe através das suas redes sociais e fique sempre conectado conosco. Nosso site é. Casanarrocha.com, site que visa edificar, abençoar a sua vida. Tem mais de 400 áudios lá, Marco. Opa, mais de mais. 1.400 vídeos disponíveis para você crescer, florescer, se desenvolver no Senhor. E além disso, nós temos oito cursos online de graça para que você possa aprender ainda mais. A luz da palavra de Deus. Dentre esses oito cursos, Marcos, com muita alegria, nós temos um curso de escatologia. Vamos ver se a gente faz um módulo 2 contigo ali, nós dois juntos, fazendo um módulo 2 de escatologia. Vai ser um prazer e uma alegria ter você, caro ouvinte. Você que está nos assistindo agora, vai compartilhando com o máximo de pessoas, também vai fazendo as suas perguntas né, no nosso chat, ao vivo, aqui no Facebook. Temos certeza que Deus tem preparado algo extraordinário para nós. Vamos ler a palavra de Deus. Na parte que fala, hoje, o nosso destaque vai falar sobre a tribulação, ou o período tribulacional, ou também conhecido como a 70 semana de Daniel. Nós vamos dar destaque principalmente nos juízos de Deus sobre a terra. Né? Muitas pessoas, né, Marcos, nesse tempo, acredito que nós já estamos vivendo um período tribulacional por causa da pandemia, que Exatamente. tem atormentado o coração e atribulado muita gente. Sim. E realmente tem, nós não podemos negar o fato de que realmente o mundo está sendo chacoalhado por essa pandemia. Mas meus caros ouvintes, você que estão nos assistindo, meus amados irmãos preciosos, isso é fichinha perto daquilo que a palavra de Deus relata que ainda virá sobre esse mundo caído, corrompido, que muitas vezes e o tempo todo, quase sempre, a maioria das pessoas tem, tem se alienado do Senhor, tem se afastado de Deus, atraído a ira de Deus sobre essa terra. E é sobre isso que nós vamos falar. Sim. Tá bom? bom? Então, nós vamos dar que destaque travesse. sobre os selos, sobre as trombetas e sobre as taças do livro de Apocalipse. Fique aí conosco, conectado, compartilhe através das suas redes sociais, eu tenho certeza. Que Deus tem algo extraordinário preparado para nós no dia de hoje. Então, abra a Bíblia em Mateus 24, capítulo 15. Olha o que, que diz o texto sagrado. Quando, pois, virdes a, o abominável da desolação, aqui é uma referência ao anticristo, que falou o profeta Daniel no lugar santo, quem lê, entenda. Então, os que estiverem na Judeia fujam para os montes. Quem estiver sob o irado, não desça tirar de casa alguma coisa. E quem estiver no campo, é, não volte atrás para buscar a sua capa. Ai das que estiverem grávidas Sim. e das que amamentarem naqueles dias. Orai para que a vossa fuga não se dê no inverno, nem no sábado, porque nesse tempo haverá grande tribulação, como desde o princípio do mundo até agora não tem havido e nem haverá jamais. Não tivessem aqueles dias, ou seja, o período tribulacional, o juízo de Deus, se não tivessem aqueles dias sido abreviados, ninguém seria salvo. Aqui nós vemos uma citação de que ainda haverá salvação. Sim. É raro, difícil, mas é possível haver salvação no período tribulacional. Mas por causa dos escolhidos, tais dias serão abreviados. Então, se alguém vos disser: eis aqui o Cristo, ou ei lo ali, não acrediteis, porque surgirão falsos Cristos e falsos profetas, operando grandes sinais e prodígios, para enganar, se possível, os próprios eleitos. Vede que Volo tenho dito. Portanto, se vos disserem: eis que sai, ele está no deserto, não saiais, ou eilo no interior da casa, não acrediteis. Porque assim como o relâmpago sai do oriente, se mostra no ocidente, assim é de ser a vinda do filho do homem. Onde estiver o cadáver, aí se ajuntarão os abutres. Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Vamos estar orando. Pode orar, Marco, comece com uma oração, pedindo que Deus nos dê graça nesse momento tão especial. A luz da palavra de Deus. Senhor Deus e Pai, a Tua Palavra é sempre lâmpada para os nossos pés, Aleluia, luz para o nosso caminho. Pai. Sim. E pai, nós lemos essa porção tão importante da Tua Palavra, Senhor Deus, que nos orienta, que nos alerta. O que o próprio Jesus falou para que nós possamos escapar disso tudo. Amém. Senhor Jesus. Deus, nessa hora eu peço que cada pessoa que estiver ouvindo, Senhor Deus, Amém, Deus. que seja guardada, protegida, Aleluia. recolhida, Senhor Deus, esteja atenta Sim, para que Pai. esse dia, terrível dia do Senhor, não a pegue de Amém. surpresa. Pai, nós te pedimos Sim. em nome de Jesus. Já abençoa cada um, Senhor Deus, cada ouvinte, a família representada Amém, por Jesus. cada um, nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. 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 Glória a Deus. Que Deus fale com você, que Deus fale ao nosso coração nessa noite. Tão especial. Então, nós vemos aqui que o texto sagrado alerta, né, Marcos, sobre esse período Sim. da grande tribulação, Sim. período tribulacional, na verdade, período tribulacional Sim. se divide em dois momentos. Primeiro momento, o princípio das dores, né, e depois, no um segundo momento, três anos e meio finais, a grande tribulação, os Sim. piores juízos que vão estar acontecendo é, com relação à Terra. O que marca o início desse período tribulacional? É o que nós entendemos o arrebatamento da igreja. Isso. Dentro do nosso posicionamento escatológico, ou seja, acerca dos últimos tempos, nós cremos que a igreja será poupada isso. desse Sim. momento profético, Sim. porque Deus, nós cremos, vai nos poupar. Existem outras perspectivas, aqueles que creem que talvez a igreja passe por esse primeiro Sim. momento, Sim. né? Os, os, os é, despeçam, é, tem os princípios das dores, Sim. e talvez Jesus. Apareça no meio da tribulação, Sim. e tem aqueles que creem que é só no, no final uhum. do período tribulacional, né? no início do milênio, é, eles acreditam praticamente que vai acontecer simultaneamente o arrebatamento e também o, a, a descida de Cristo logo em seguida, no período que a gente chama de milênio ou reino milenar, tá? que são os pós-tribulacionistas. Nós temos um posicionamento pré-tribulacionista. E eu me alegro, né, Marco, por a gente ter Sim. a mesma perspectiva. Tudo fica mais fácil quando a gente tem o mesmo posicionamento teológico. Você Isso. fica à vontade de ter o seu posicionamento, claro. quer seja no certo. meio, quer seja no final, quer seja no início. O importante é que Jesus vai voltar. Exatamente. E que nós estejamos preparado. preparados. O que Deus tem ministrado ao teu coração? O que você entende e qual é a importância profética desse período chamado tribulação. Isso. Pastor então como a gente já falou, já deu uma pincelada nos encontros, nos encontros passados, o que como eu como eu penso que a próxima grande profecia a se cumprir será o arrebatamento da igreja. Próxima grande profecia. A gente pode ter profecias menores, mas a, a grande profecia para se cumprir é o arrebatamento da igreja. A outra grande profecia que se cumpriu a, em 1948 foi a criação do Estado de Israel. Essa é uma grande profecia já foi cumprida. Isso. Agora, então, a próxima grande profecia é o arrebatamento da igreja. É. E é o que nós igreja. ansiamos, né, mano? É. É um bom, um Aguardamos mundo... ainda é. mais, vendo gente... tantas mazelas, tantas dificuldades, né? tanta violência no mundo atual. A nossa Sim. esperança é o arrebatamento da igreja. A gente que ama o nosso Senhor Jesus Cristo tem que ansiar e encontrar com Ele com toda a força do nosso ser, com todo o entendimento. E quando, quando Deus fala, é, bem para aquele que ama a vinda, aquele que ensina a vinda, é, é, é uma promessa muito grande, não Existe nada maior no mundo do que o nosso encontro com o nosso Senhor Jesus Cristo, onde a nossa, a nossa missão vai estar completa quando a gente estiver do lado dele. Do lado nosso, estiver junto, junto dele, dele né? Nosso, Lá no isso o é, lado nós, é, junto dele, junto Glória dele. Glória a Deus. Numa, numa, numa união inseparável, não é isso? Então, pastor, eu acredito assim, que o acontecido o arrebatamento da igreja, o que dá início, no meu entendimento, ao arrebatamento da igreja é o, o terrível grande dia do Senhor. O arrebatamento começa, o acontecido o arrebatamento, Uh, tem o início, o terrível grande dia do Senhor, que é profetizado por Isaías, por Ezequiel, em prof... pelos profetas menores. Uh, os sete anos de tribulação, sete anos, a sete e semana de Daniel, que está faltando a contagem ainda da história de Israel, ainda está faltando para Deus tratar com esse povo sete anos, ela tem início quando, no cenário mundial, aparece a figura do anticristo, o anticristo firma um contrato com Israel que vai durar sete anos. Então, é, acontecido o arrebatamento, essa assinatura do contrato pode ser logo em seguida, pode ser na mesma semana, pode demorar um mês, dois, a gente não sabe. Mas, é, no meu entendimento, o que marca o arrebatamento da igreja é o início do terrível grande dia do Senhor, Sim. mas a sétima a 7 semana começa. Quando o anticristo, que já surgiu no cenário mundial, que já se firmou como grande líder, a ponto de assinar um, um contrato com as nações, ele vem, ele assina, no dia que ele assina, Isaías chama isso de contrato da morte, que será anulado, porque fala, Deus fala através aos profetas Isaías: anularei o contrato que vocês fizeram com a morte. Então, quando ele assina esse contrato, começa a contar os, os sete anos finais da história do governo do homem, né? do governo do, sem, sem Deus, o <laughs> é governo do homem sem Deus. E se hoje o mundo já está assim, né, terrível sob Sim. o governo humano, né? Nós olhamos para, basta a gente olhar no próprio país que nós vivemos, né, Brasília lá a gente olha para o STJ, a gente olha né, para o STF, olha para os nossos Sim. deputados, senadores, toda a nossa liderança política a gente já vê tanta corrupção, tanta decepção, tanta frustração. Imagina então nesse período tribulacional. O que nós estamos vivendo hoje, amados, é fichinha perto daquilo sobre essa, essa, essa crescente iniquidade que haverá, haverá nesse período de juízos terríveis de Deus sobre a terra. Pastor, se eu me permitir filosofar um pouco, né? Fique à vontade. <laughs> eu, fiquei, eu fiquei imaginando, quando o pastor me chamou para essa live, como que, como que funciona, por que, que o mundo está desse jeito, né? Então eu comecei, eu, eu, eu voltei lá no Jardim do Éden, quando. Quando Adão come da, da, da árvore do bem e do mal, a gente tem sempre a impressão que ele que ele provou só do mal, não é isso? Mas veja bem, a árvore é do bem e do mal. Quando ele prova dessa árvore que é agradável à vista, que ela é uma árvore bonita, né? É, ele troca de sistema. Ele troca daquele sistema que Deus havia determinado para ele para um sistema que ele achou que seria interessante, um sistema onde ele pudesse deslumbrar uma justiça sem Deus. E essa justiça sem Deus não funciona. Não adianta. O homem vem tentando nela há muito tempo e não funciona. Por isso que Jesus veio, deixou bem claro, se a vossa justiça não exceder a dos fariseus, se a vossa justiça não exceder a do bem e do mal, vocês não não vão ter parte comigo. Então nossa justiça tem que ser muito maior. Então nós estamos o homem está nesse processo porque ele fica procurando justiça nele mesmo, querendo se limpar fugindo de Deus. Na realidade, o homem não ele quer achar o, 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 uma, uma saída, um bem, mas ele não quer obedecer a Deus. Não vai dar certo. E esses juízos, pastor, que, que vão vir agora, na, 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 que a gente vai pelo menos começar a falar deles, é o Deus falando: olha, não vai dar, do jeito que vocês querem, não vai dar, minha justiça é outra. E eles se queriam, inclusive, colocar Jesus dentro dessa justiça, né, pastor? E Jesus vem e fala assim: não, o meu reino não é isso aqui, o meu reino não é essa coisa de bem e mal. Então, nós estamos tão. tão é, é, a gente fica tão preso nessa. Usando um pouco de, de, de cinema, nessa matriz de, nessa matrix de bem e mal, não é? que a gente não consegue vislumbrar que de Deus tem um outro sistema para ser vivido, que é o um sistema única e exclusivamente baseado no amor. É, fica difícil da gente imaginar o que, é, por exemplo, quando a gente faz uma coisa boa, quando a gente faz um bem, é porque tem um mal atrás. A gente vive nessa dualidade, bem e mal, alto e baixo, preto e escuro. E toda vez que eu faço um bem para alguém, é porque, presumidamente, talvez, não vamos exagerar, mas 99% dos casos, toda vez que eu faço bem para alguém, é porque tem um mal atrás. Se eu alimento um pobre, eu faço um bem, algum faminto, mas tem um mal que dele está passando fome. Não é isso? Então é esse sistema que a gente quer achar justiça por nós mesmos e não é assim que vai funcionar, não vai ter jeito. Então, esses juízos que virão durante essa tribulação. Exatamente para mostrar ao homem que a justiça de Deus é outra. Sem ele, não tem como. Como diz TikTok, não tem como, não tem como. É verdade. é, é verdade. Então vamos ali, pessoal. Abra a palavra de Deus. Em Apocalipse, capítulo 6, versículo 2, nós vamos começar o início desse estudo falando sobre os sete selos do Apocalipse. Apocalipse 6,2 fala do primeiro cavaleiro. São quatro cavaleiros encontrados aqui. Dentro desses sete selos. Primeiro selo, o primeiro cavaleiro. Olha o que diz o texto sagrado. E olhei, e eis um cavalo branco, e o que estava sentado sobre ele tinha um arco, e foi-lhe dado uma coroa, e saiu vitorioso para Não, vencer. Quem você acha que é esse cavaleiro, Marco? Dentro da tua perspectiva, dentro daquilo que nós já estudamos, né, sobre o Apocalipse. Quem você acha que é esse cavaleiro branco? Existem duas hipóteses, né? Pastor, o senhor permite eu falar um pouquinho sobre os selos? Fica à vontade, sempre. claro, é, com certeza. A gente, a gente volta. No, você está em casa. Primeiro, então, é, o nossa, que gente... são os sete selos, Isso. então? Isso. Ah, <laughs> pastor, Antes da gente entrar, então, nos selos. É, no momento, nesse capítulo 7, um pouquinho, no capítulo 6, um pouquinho, um pouquinho anterior ao que o pastor leu, é, João está muito triste porque ele vê um livro selado, e ele fica muito triste que não tem ninguém digno de abrir esse livro. Né? E ele chora muito, aí um anjo chega para ele e diz: assim, não precisa chorar, não. <laughs> tem um que é digno, né? Então, o que, que é esse livro, para vocês entenderem? É um livro assim? É um livro como esse, como esse meu, com essa a Bíblia? Não. Ele é um rolo. Ele é, ele é, uma, ele é uma, uma, um, um papel, um rolo. Uma espécie de papiro, Um né? papiro. E ele está selado, ele está colado com sete selinhos. O que, que é esse rolo? Na época de Jesus, quando, quando uma pessoa comprava um terreno, ela, ela ia no cartorado. Vamos chamar de cartorado, como você enfim, no escrivão. O escrivão falava assim, então o senhor, o senhor está comprando essa terra, né, do, os dois iam lá, o vendedor e o comprador, e eles colocavam nesse termo tudo aquilo que o estava comprando o outro estava vendendo. Isso. E ele fazia três cópias. Uma cópia ficava para ele... A outra cópia ficava para o vendedor e a outra cópia para o comprador. Então, se surgisse no futuro algum problema em relação a essas terras de, de, de marcações ou de, de limitações, enfim, algum... eles pegavam os três e no cartório e falavam assim: Olha, eu comprei essa terra sim, essa terra é minha e eu vou provar para vocês. Quer ver? Né? Então, quando, quando Jesus, que é o cordeiro que foi mordendo a fundação do mundo, pega esse rolo, ele está falando assim: Eu comprei, é minha. A terra eu paguei. Amém. Tá? Então vamos ver se é minha ou não? <laughs> né? Então ele vai começar a quebrar os selos. Então, esse selo é uma cera derretida que depois era timbrado com, com, com um anel. Com né? Um anel. De né? selar. É? É. Selado. Então, ele vai quebrar esse primeiro selo para começar a provar que a terra é dele. Quando ele quebra esse primeiro selo, surge essa figura aí, né? Exatamente. você acabou de ler. E olhei e eis um cavalo branco e o que estava sentado sobre ele tinha um arco foi lhe dado uma coroa e saiu vitorioso para vencer, para vencer né? Então você vê que é Jesus liberando esse cavalo branco. Então uma das teorias, pastor fala que esse cavalo branco seria o próprio Jesus Cristo, mas, mas não tem, não tem fundamento isso. Esse cavalo branco, na realidade, é o um anticristo. É, eu também é primeira, creio, é a primeira figura que surge, não é isso? Então ele vem no cavalo branco, ou seja, no primeiro momento, ele vem como como um grande arauto da paz, mas a intenção dele é outra. Ele tem um arco é, guerrear, né? Ele, ele vai fazer guerra. Então ele veio vitorioso e para vencer. O arco dá uma ideia de, um, de uma arma de, de curto alcance. Então o governo dele não vai durar muito. Não vai durar só, só sete anos, né? Enquanto existem um governos da Rainha Elizabeth, que está já há anos, aí, da coroa britânica, né? só ela está tá 70, 80 anos no governo. É. E, e o dele vai durar pouco tempo vai durar só sete anos. né? Então esse arco. É o, indica uma arma de, pouco, de curto alcance. Né? Quando eu penso também nesse arco, Marco, eu lembro de Efésios 6, né? dos dardos inflamados do sim, maligno. Sim. Ou seja, são enganos, são sim. pensamentos, sofismas, sim. fortalezas mentais a fim de enganar as pessoas, a mentalidade do Passou. diabo, a mentalidade de Satanás. É, pastor, eu fiquei imaginando também, porque o, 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 o senhor vê que no texto fala assim, apenas um arco, não é isso? Um é, é um arco. É, e as flechas, onde ele vai conseguir, né? como que ele vai lançar essas flechas? Né? Ele vai usar os próprios homens para fazer o que ele quer. né Exatamente. Então é, é, é isso aí. E o Anticristo tem um poder de persuasão absurdo. absurdo né? porque... Ele é um homem enigmático, Exatamente. magnético, vai usar todas as mídias, tudo que, que tiver alcance. Hoje, por exemplo, né? a CNN Sim. é um canal mundial através de um canal mundial, seja a CNN, seja a internet, seja o que for. Você pode alcançar o mundo todo hoje conhecido. Tranquilamente. E ele vai ser esse homem. E é interessante que fala de coroa também, né, Marcos? Coroa... coroa fala do quê? De uma posição de honra, posição de, de honra. poder, de governo. E é o que Daniel relata que Sim. o anticristo também vai ter. Sim. Exatamente. Também saiu vitorioso. Ou seja, os seus intentos. Eram de vitória, de guerra. Exatamente. Né? Ele prevalecerá. Ele quer prevalecer. E vai vencer. No sentido desse período tribulacional. Que é claro que Cristo não vai vencer jamais. É um coitado comparado ao nosso Senhor e Salvador é. Jesus de Nazaré. Mas no período em que ele vai operar, os sete anos proféticos, da ira de Deus sobre a terra, Isso. ele vai triunfar nos seus, nos seus intentos. E vai enganar muita gente. Vai Muita gente vai atrás ele porque vai achar a figura a figura ideal de um, um poderoso Deus. Né? Isso, que é o que ele vai, que ele vai se, se colocar no lugar de Deus, ou seja. É, justamente que mim, é, eu resolvo tudo. é isso que eu ia falar, né? Nós temos um mito, né, através da mídia, do, dos, dos, de, do cinema, né? O mito do super-homem, o, o mito do super-herói. Tudo isso já está inculcado na cabeça das pessoas de um salvador mundial, né? de alguém que vai salvar a humanidade, daqueles que vêm de fora. Então, isso já está mais que inculcado na mentalidade das pessoas que serão facilmente. Aqueles que não conhecem a palavra, não conhecem as escrituras e principalmente as profecias e escatológicas serão facilmente lesados, engodados, né? enganados pelo anticristo e seus há séculos E também fica a figura do grande caçador nesse arco, né? Exato. Que então, na realidade é uma, uma figura simbólica do próprio Neirode, não é isso? É. Não do Neirode, mas da ideia que Neirode tinha de ser superior a Deus. De afrontar Deus, de eu vou fazer essa torre de Babel que vai ser superior, eu vou chegar ao céu. Então existe esse, esse desejo de, de afrontar Deus. Então é a mesma figura desse caçador que eu vejo aí, é a mesma essência que estava em Herodes está nele também. É. Né? E essa figura da, da caça, se vocês prestarem atenção, ela está muito presente em comerciais de, de, de cerveja, de tênis, não é isso? O grande Exatamente. caçador. É, é, enfim. É isso mesmo. Agora vamos para o segundo selo, então, não é, Marco. Segundo selo, selo vermelho, né? E saiu outro cavalo, ou seja, o cavaleiro vermelho, na verdade. O texto diz em Apocalipse 6:4, você pode acompanhar aí na sua casa, e saiu outro cavalo vermelho agora, e ao que estava sentado sobre ele foi dado que tirasse a paz da terra e que se matasse uns aos outros e foi-lhe dado uma grande espada. Sim. Isso aí está bem descrito, né, pastor? Vai ser, vai ser uh, a guerra que vai imperar nesses, nesses sete anos. Conforme a gente vai vendo selos, depois as trombetas e depois as taças, pastor, eu vejo assim que, que elas não são sequenciais. Existe uma certa sequência, obviamente. Mas, por exemplo, esse, por exemplo algumas se misturam, algumas né? Algumas se misturam. Não tem Sim. como. Esse cavalo vermelho, ele vai agir do primeiro dia ao último. Sim. Né? Apesar, apesar da, da, do onde promover a paz, mas. Eu não acredito que a terra inteira, em algum lugar, não vai estar sendo instigada para se preparar essa guerra. Não é isso? Então, ele vai estar, ele vai estar atuando não é? do primeiro dia até o último. Que e é uma guerra grande, provocada, né, a gente percebe, para levantamento né? do próprio Anticristo. Para ele se apresentar Sim. como um Sim. salvador Sim. mundial, como a, a resposta né, Exatamente. ao mundo que está em guerra. Trazendo precisa, uma falsa paz. A gente né? precisa entender que, esse, que essas todas essas figuras que vão aparecer, eles são, eles são todos um personagens de um teatro que vão aparecer um anti, que vão favorecer o um anticristo. Sim. Mesmo que no primeiro momento pareça o contrário. Vamos fazer guerra ao governo do, do ao reinado, se vamos supor que durante os sete anos alguém queira fazer um, um levante contra o um anticristo. Isso é tudo treinado, vai ser tudo trabalhando para ele. O palco já está armado, <laughs> tá armado. Só falta entrar em cena os personagens que a Bíblia descreve. E você, está preparado para o arrebatamento da igreja? Irmão, eu não quero ficar para trás, ficar aí o chicote do anticristo, ficar para provar o cálice da ira de Deus, eu não quero, Marco também não. Deus nos livre por isso. Então, ande em retidão diante de Deus, tema ao Senhor, coloca a tua vida em dia, conserta a tua casa, a tua família, põe em ordem a tua casa, a tua vida diante de Deus, se santifique, se consagre. Hoje nós vemos, né, Marco, uma fé muito superficial. Crentes que por qualquer coisinha Sim. deixam de ir na igreja, abandonam o Senhor, se acomodam, Sim. se envolvem em tanto lamaçal, em tanta sujeira, em tanto pecado. Mesmo em meio a essa pandemia, parece que a humanidade ainda não despertou. Que nós estamos vivendo o tempo final, o tempo né, próximo da vinda de Jesus, as portas da graça estão se encerrando, a qualquer momento podem se encerrar. Sim. Jesus está voltando para buscar a sua noiva. E é tempo de se santificar e se consagrar ao Senhor. Vamos então para o terceiro selo, tá? O terceiro selo, cavaleiro negro, o cavaleiro preto. E a Bíblia diz em Apocalipse 6, 5, e olhei e eis um cavalo preto e o que sobre ele estava, ou seja o cavaleiro assentado tinha uma balança em sua mão o uhum. que que você entende Marco que é esse terceiro cavaleiro terceiro selo representando né chamando a existência a atuação a função o cavalo preto professor esse cavalo preto é o cavalo da fome não né? isso não tem não tem dúvida ele está com uma balança na mão porque ele vai pesar tipo assim você quer alimento, então me dá o um dia de serviço para ter um pedacinho, um pouquinho de farinha. É, não é isso, um denário. Depois ele vai falar que no, no, no texto mais abaixo um denário por um quilo de farinha, não é isso? isso. Então o denário seria o que o, o que o trabalhador na época do, de João recebia por um dia de serviço. Então você vai a pessoa a pessoa vai trabalhar um dia inteiro para ganhar só uma, uma porção de farinha, não é isso? Depois ele fala também da cevada. Cevada na época de João era, um, era, era comida de cavalo, é. Não é? comida mais simples, é, comida é, né? mais simples. E, assim, no meu entendimento esses cavaleiros não foram soltos ainda não é isso mas Também a gente está vendo assim. a gente tá vendo o cheiro da fome resquícios já. né é isso, início tá, disso a gente já está vendo assim como eu, como eu falei no nosso encontro passado eu vejo como se fosse um teatro não é isso e, as, e os atores já estão ensaiando a peça já está sendo montado cenários né só falta dar o um clique para para a peça ser encenada de verdade é. então a gente já está sentindo o cheiro dessa fome não é isso Vejam, irmãos, procurem. Na Argentina já estão, já estão, o pessoal está passando fome. Os países aqui do lado, Venezuela. Venezuela é. já não tem mais animais de rua, pastor, né? Cachorro Imagina. gato sumiu tudo. Não é isso? É... As pessoas fugindo, né? E a gente não precisa ir longe, não. Vai nos bairros aqui de Marama, tem muita gente passando fome. É. Não é isso? É, a pandemia gostou ainda mais do é. desnível social, é muito, a dificuldade tá entre as muito, pessoas. Muito. Por isso, você que é cristão, meu irmão, as se vezes. você puder ajudar as pessoas, né, exercer generosidade em favor daqueles que estão sofrendo, faça isso, meu irmão. Além de apoiar a obra de Deus, ajudar os seus parentes, seus familiares. Se você tiver condição, uma das marcas do cristão é a generosidade. Nós não podemos né ser como o levita e o sacerdote que passaram ao largo aquele que estava caído na beira do caminho, todo estraçalhado, todo lascado ali, todo sanguentando. Nós temos que ter um coração como o bom Sim. samaritano. Sim. Sermos generosos, não sermos indiferentes, nem frios emocionalmente diante daqueles que sofrem. Mas exercemos essa grande marca do cristianismo, que é a generosidade. Então, o terceiro cavaleiro, cavalo preto, né, fala de fome, porque tem essa balança, né, como medida em meio ao caos social, caos de miséria e fome no mundo todo no período tribulacional. Então, aquilo que nós já estamos vivendo hoje em meia pandemia, ainda é só, né, a, Sim. as dores de parto ainda da Isso mulher é que, é. que está para trazer é, o é. filho varão, né, é. que é a verdadeira igreja que vai se revelar. No dia do arrebatamento é, é. da igreja. Pastor minha irmã sempre manda notícias lá de Londres, né? E esses dias eram só voltando um pouquinho. Eu fiquei bastante assustado porque ela mandou uma foto de uma fila gigantesca de gente para pegar cesta básica em Londres. Nossa! Isso não existia. Em um país rico. Eu né? saí de lá até alguns anos. Isso não existia. É. Absolutamente não. A, a pessoa, quando você vê alguém na rua lá, é por opção dela. Ela porque ela quer. É. O governo dá todo, dá toda todo o apoio, né? Todo mas amparo. assim, não a ponto de fazer fila para pegar cesta básica. Isso é uma coisa é, e até os brasileiros, por exemplo, que estão indo é para fora, que foram para fora, ficaram anos lá fora, Sim. muitos deles estão voltando para o Brasil, Sim. porque perderam seus empregos Sim. em nações consideradas ricas, né? abastadas. Muito brasileiro voltando em Portugal, muitos brasileiros voltando da Itália, de vários lugares, né? Estados Unidos ainda não, a gente não vê muitos brasileiros voltando dos Estados Unidos. Sim. Mas também não vê muita gente indo para lá é mais como era, né? Sim. Então, a gente vê que realmente as coisas estão ficando difíceis. Tá. E a gente precisa estar percebido, porque né? Que Jesus falou assim, olha, vocês olham o tempo e você sabe quando vai chover. Isso. Gente, olha para o tempo, o tempo está for, tá formando, né? Formando uma barra escura, vai chover, não é isso? isso. Daí a tá importância do tempo. discernimento, é isso, né, mãe? Exatamente. O tempo que nós a gente tá vivendo. Estamos, eu só afirmando o que o senhor falou, a gente precisa muito nos posicionarmos como cristãos. A gente não pode deixar uh, as preocupações do dia a dia tirar o que o cristianismo tem mais tem de mais de mais lindo de, né? mais, lindo, de mais sublime que é a preocupação com o próximo isso. presentes para os seus parentes você todo mundo dá e você a gente se retribui estou falando por mim também a gente se retribui beleza mas quem não pode dar nada para a gente né, pastor é. aquela pessoa que está jogada na rua às vezes você, se você não tiver o um dinheiro para dar na hora uma palavra de conforto que você fala para ela você vai ver que que a riqueza que é, é. pastor a gente está vendo isso muito acontecer os crentes estão se isolando e estão deixando de fazer essa obra tão importante é né? é uma obra missionária é uma também você precisa entender que o exercício da generosidade é uma marca do amor de Cristo e nós somos as mãos de Cristo o abraço de Cristo a voz de Cristo a igreja é o corpo de Cristo é o corpo que exerce é assim, esse amor essa expressão do amor de Cristo no mundo que está sofrendo Tá bom, pastor, então vamos para o quarto. Fala lá, à é, vontade. No juízo final do juiz de trono Branco, Jesus fala assim: Quando você fez tão pequenino, para mim você fez isso. Então, olha aquele pequenino que está na calçada, como o próprio Cristo é, é verdade. E estamos exercendo o amor de Cristo, como se ele fosse o Cristo também. E nós teremos recompensas tremendas, irmão. Toda a sua generosidade vai ser recompensada no céu. Ah, nós vemos isso em Lucas né, 16, Sim. quando a Bíblia nos ensina que nós devemos usar os recursos desse mundo, os recursos dessa terra, para levar amigos para o céu. Para quando nós chegarmos lá, nós possamos encontrá-los, abraçá-los em amor nas moradas eternas e saber que valeu a pena ter usado esses recursos em prol da obra de Deus, em prol daqueles que sofrem. Exercendo amor e generosidade em favor das pessoas. Vamos para o quarto selo, então, irmãos. Quarto selo do Apocalipse. E olhei e eis um cavalo amarelo. Cavalo amarelo. E o que estava sentado sobre ele tinha por nome Morte. E o inferno o seguia. E foi-lhe dado poder para matar a quarta parte da terra: com espada, com fome, com peste, e com as feras da Terra. Apocalipse 6, 8. A ação desse cavalo também, pastor, ele vai começar no primeiro dia e terminar na Batalha do Armagedon, né? Isso sem é, dúvida. Sem dúvida. Então é, é uma ação, uma ação gradual, ela vai aumentando, não é isso? É, é, é uma figura assim que quando eu, quando eu vejo, eu acho que deve ser uma das mais assustadoras. Esse, esse, sei que a gente pode dizer qual dos quatro é mais assustador, mas é. esse eu não imagino ele é um amarelo. É o mais terrível. Um amarelo... Um amarelo, um amarelo ouro, Gino né? De ovo. Não, ele é um amarelo cor de cadáver, é. ele é um amarelo tanto que é uma cor sangue, uma coisa assim, sem sangue, aquela coisa aquela coisa morta andando em cima de um cavalo morto também, isso. Não funciona isso aí então é isso que ele vai trazer, vai trazer a morte e tem um amiguinho seguindo ele, que é o um inferno então veja a gravidade desse, de, de, desse selo é, é, é um agente uma de satanás, um agente que vai, que vai matar as pessoas e, e recolhê-las para o inferno Sim até porque é o índice triste. de ímpios nessa época vai ser muito, muito maior, grande, né? Muito maior, e o índice exatamente. de salvos vão ser pouquíssimos, Sim. os 144 mil judeus separados, Sim. selecionados que vão estar pregando Sim. o evangelho do reino em todo esse período, alguns entre os judeus principalmente se salvando nesse grande avivamento Sim. da nação de Israel, Sim. Mas alguns também, né? Mediante muitos deles, mediante morte, né? Assassinato, Sim. perseguição do anticristo e dos seus exércitos poderão ser salvos, mas vai ser muito difícil. Eu fico pensando, né, Marco? Se agora, no tempo que nós estamos vivendo, as pessoas, por qualquer coisinha, já abandonam a fé, abandonam as coisas de Deus, Sim. no tempo da graça, no tempo da liberdade, no tempo onde, pelo menos no nosso mundo ocidental, tudo fica muito mais fácil em termos de evangelho, Sim. a não ser o mundo oriental, lá que tem muita perseguição, a gente sabe, por relato dos missionários e. E das, das organizações missionárias que trabalham nessas nações, nós estamos vivendo um tempo relativamente fácil com relação ao evangelho. Imagina então, com o anticristo governando, seus exércitos perseguindo, esses quatro, quatro... Esse, esses quatro cavaleiros provocando todas essas tragédias e desastres e desgraças no mundo todo a morte, o inferno, né? tragando. Então, tenta imaginar como vai ser difícil a salvação nesse período. Sim. Então, meu irmão, não brinque com a sua salvação, não brinque com a sua vida eterna, não brinque de ser cristão, porque o diabo não brinca de ser diabo. Os demônios estão em ação, a iniquidade está crescendo, o amor se esfriando e a intensidade do mal sobre a terra cada vez está aumentando. É o que nós vemos no texto sagrado. Hoje nós já vemos milhares de pessoas morrendo né, pelo Covid. No período tribulacional, o índice de morte ainda vai. Crescer potencialmente ainda muito mais, segundo os relatos da Bíblia Sagrada, o que nós estamos vivendo, e é claro, nós não estamos sendo indiferentes, nem frios emocionalmente, ou, ou anulando aquilo que está acontecendo, negando, não, irmãos, jamais. Somos solidários. A todas as famílias enlutadas, a todos aqueles que estão sofrendo. Nós, a Igreja de Cristo, precisamos dar muito apoio, orar em favor deles, né, Marco? Para que Deus nos console através do Espírito Santo, como igreja, dar muito amor, apoio, né, nesses tempos difíceis que estamos vivendo. Eu ouvi hoje num relato na televisão: mais de 400 mil brasileiros já morreram de covid segundo os relatos do Sim. governo talvez ainda seja muito mais né o brasil não é muito bom com os números Sim. né nesse sentido então olha só que tragédia mas irmão o que aguarda e os relatos bíblicos nos, nos ensinam é que no período tribulacional a coisa ainda vai ser muito pior esse cavaleiro amarelo vai ter a morte né com ele o inferno seguindo e tragando e Sim. possuindo e um poder para matar a quarta parte da Terra. Da terra. Olha só, Sim. se nós estamos hoje né, com 7 bilhões e meio de pessoas, um quarto disso vai, vai falecer. Tenta imaginar o mundo com um quarto de pessoas Corre. falecendo e morrendo. Né? Então, Sim. o índice, por exemplo, do Covid é 1% né, vindo falecer Sim. da população, Sim. em média, mais ou Sim. menos. Né? É o que se espera aí, de 0,5% a 1%. Imagina um quarto é cerca de 25% da população mundial Exatamente. falecendo segundo os relatos da palavra de Deus e das profecias é de todas essas formas que ele relata né? seja por guerras por até até por, guerras, pelos, pelos animais né fome você vê, pastor os, os animais do campo eles vão começar a ter fome quem que eles vão comer Exatamente. Vão então, comer é os seres humanos. O urso. Principalmente os não predadores, é. né? Os predadores eles vão atacar os seres humanos, é. isso é. que vai acontecer. É isso, que vai acontecer. É, é, isso é muito importante que o Marco falou. Não é só o ser humano não. que passa fome. Não. Os animais também. Então imagina predadores espalhados pela terra, Sim. leões, hipopótamos, né? elefantes, todos os, os grandes predadores né? mundiais aí, o negócio é. vai ficar feio. Então, não queira ficar para trás, não. meu irmão. O tempo de buscar o Senhor é hoje. Vamos para o quinto então, selo. Vamos ver se hoje, pelo menos, a gente me termina os selos aqui. O quinto selo, diz o texto sagrado, em Apocalipse 6, de 9 a 11, você pode conferir aí na sua casa. Vi debaixo do altar as almas dos que tinham sido mortos por causa da palavra de Deus, e por causa do testemunho que deram, e clamaram com grande voz, dizendo: até quando, ó Soberano, Santo e Verdadeiro, não julgas e vingas o nosso sangue dos que habitam sobre a terra? É uma pergunta, é um clamor. E foram dadas a cada um deles compridas vestes brancas. E foi-lhe dito que repousasse ainda por um pouco de tempo até que se completasse o número dos seus conservos, aqui uma referência aos salvos. Sim, do período tribulacional, com certeza que haviam de ser mortos, muitos deles vão morrer, olha o que relata a Bíblia, como também eles ou foram aqui no caso os mártires ao longo da história da Igreja. Posso, é, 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 existe essa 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 explicação de que seriam os os mártires de toda a Igreja, mas, assim, mas no meu entendimento, no meu entendimento isso as pessoas né, podem ficarem ah, livres, né? livres, isso é o claro. que entendo assim. Essas pessoas são as que morreram durante a tribulação, certo. durante a tribulação, mas elas morreram, elas morreram não negando a Cristo. Certo. Tá? Elas não vão fazer parte da igreja mais. Isso, a igreja já está fechada. Isso. Né? Esposa, já foi arrebatada. já viu? foi. Então, como esse selo ele é, ele é atemporal, ou seja, ele não está no começo. João vê isso. João vê isso. Então ele vê as almas daqueles que foram mortos. Aí ele fala assim, julga a gente, julga a gente. vão resolver com as minhas palavras, tá, irmãos? As pessoas falam, julguem a gente, Senhor, julga a gente. Ele falou assim, calma, vocês ainda precisam, o número de vocês precisa ser completo ainda. Então isso, essa visão ainda não é no final da tribulação, tá? Não é no final da tribulação, no meio, entendimento, tá, irmãos? E ele falou assim, espera, porque ainda tem mais um pouquinho de tempo, ainda mais gente vai se juntar a vocês. Daí, então no, uh, me fugiu o capítulo assim, mas vão ver essa multidão de novo. Ele pergunta para o anjo, fala assim: uh, o anjo pergunta para ele assim, você sabe quem uh, esse pessoal? Quem que é? Aí o João fala assim: você que mora aqui, você que sabe, você que me conta. <laughs> ele fala assim: sei mesmo. Esses esse daí é um são que saíram da grande tribulação. E eles tinham as vestes brancas que esses aqui também têm. Nas palmas tinham, tinham, tinham tinha, nas mãos tinham palmas, não é isso? fazendo uma referência ao dia, de, ao dia de que Jesus entra em Jerusalém, com palmas nas mãos, onde as pessoas receberam palmas nas mãos, declaram que Jesus é rei. Né? Então, uma referência, e, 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 e o anjo fala, eles nunca mais terão fome, eles nunca mais serão mortos, eles nunca mais, né? ou seja, toda, nenhuma tribulação, nenhuma, nenhuma calma vai ser sobre, cair sobre eles, né? ou seja, uma bum, bum, né? nada, nada vai mais, mais afetá-los. Mas, como igreja, não. Eles vão receber a salvação, mas não como igreja mais. Então, no meu entendimento, essas pessoas estão ali. É, Foram período, martirizadas no período durante, tribulacional. É, eu, entendo, eu entendo assim, pastor. Eu entendo assim, tá? Pode ser, né? uma <laughs> possibilidade. Exatamente, também. Porque, porque essa multidão de diversas brancas aparece de novo lá no, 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 final, no final, né? né? É Acho verdade. Eles vão abrir novamente, né? É verdade. Então eu uno esses dois, esses dois, essas duas narrativas. Tá bom. Tá. Vamos para o sexto <laughs> selo, então, meus irmãos. Está lá em Apocalipse 6, de 12 a 16. O texto sagrado diz, E eis que houve um grande tremor de terra, e o sol tornou-se negro como saco de silício, e a lua tornou-se como sangue, e as estrelas do céu caíram sobre a terra, como quando a figueira lança de si os seus figos verdes, abalada por um vento forte, e o céu retirou-se como um livro que se enrola, e todos os montes e ilhas foram removidos dos seus lugares. E os reis da terra, os grandes, os ricos, os tribunos, os poderosos, e todo o servo, todo o livre, se esconderam nas cavernas e nas rochas das montanhas. E diziam aos montes e aos rochedos, cai sobre nós e escondei-nos do rosto daquele que está sentado sobre o trono e da ira do cordeiro. Do cordeiro. Olha só, tamanho de desespero nesse Sim. sexto selo, Sim. ao ponto das pessoas quererem que os rochedos, né, os montes, caiam sobre eles. Sim. Uma espécie de desejo de, de, de amor, suicídio de, de amor, mesmo, de, amor, de morte, e de de serem levados, de serem tragados. Né? O que, Pastor, que você compreende aí, Marco? Sobre isso aí? Eu, Algumas é, observações eu, importantes. sétimo selo, com Mateus 24, 29. Jesus... Sexto selo, tá? Gente, Estamos no sexto, no sexto. Ah, lá. Isso. <laughs> É que são muitos. É, verdade. É, eu uno esse sexto selo, então, com Mateus 24, 29, que Jesus fala assim, logo depois da aparição daqueles dias, o sol escurecerá, a lua não dará mais a sua luz, as estrelas cairão do céu e as potências do céu serão abaladas. É, então tem meu, ligação, né porque no, fala de astros. No hein? meu entendimento, esse sexto selo, ele já está dando uma... uma, uma, uma uma foto <laughs> um panorama do final dos sete anos um vislumbre um né? vislumbre dos sete anos quando está se preparando a grande batalha do Armagedon. É aí para tá tudo aí quando quando chegou no no, no, ato, no, ápice, né? no ápice no apogeu né? no apogeu né? da, da destruição da terra da destruição da, da, da do que a gente entende de, de terra organizada não é isso aí entra o versículo que Isaías fala assim a terra cambaleia no céu como uma bêbada, não é isso vai bagunçar tudo. Os homens realmente vão se vão desmaiar de, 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 medo, de terror, disso, né? Porque os homens não desmaiam com, com uma de tsunami, né, pastor? É. Desmaia, não. Corre, mas desmaia, não. Não desmaia com eclipse. É verdade. Não. Então precisa ser uma coisa muito grande, né? Sim. Aí sim, realmente. E a nível global, é, né? É a nível global, uma não espécie não é? de terremoto mundial, né? O sol. Quem sabe? O que que vai acontecer? Existe um juiz de Deus que o sol vai abrasar as pessoas? Então uma estrela quando ela vai morrer, ela ela se expande depois ela seca de uma vez não é isso ela morre não é? então a impressão que dá é que agora o sol está se apagando é. não isso é? ele se torna negro como um saco de silício o um saco de silício é um saco de pele de cabra que quando fica velho fica preto feio sujo não é isso então ele fica ele não vai desaparecer mas ele vai ficar aquela coisa assim escuros né? não é isso é essa potência do céu serão todos abalados falando aquilo que Jesus falou e eles já se preparando para para a vinda e fala de lua de sangue também, né? também houve grandes eventos no povo de Israel sim. Sempre que houve luas de sangue, lua de sangue. o que, que você entende, o que, que você se lembra disso quando você pensa em lua de sangue? Tá? pastor eu lembro, eu penso assim que o ar vai estar tá denso, vai ter uma poeira de destruição no ar e a lua vai vai desaparecendo. É isso, quando aqui no Brasil a gente tem é queimada, as queimadas agora é em Agosto, né? É verdade. Então a lua fica sem vontade, né? Minha mãe fala uma lua sem vontade, <risos> perde <risos> o brilho, fica, perde, né? Perde o brilho. Então vai ser isso, vai ser algo, uma expectação de, um, de algo gigantesco para acontecer. Os homens vão pedir para para morrer mesmo, porque é, é o, grande, o grande ápice do dia do Senhor aí. É. É a preparação para a batalha da Amagel. É, e tem muita gente que pensa que o Apocalipse é só metáfora, né? Só não. simbolismo. Não. Nós que estudamos não. a escatologia, nós cremos que boa parte do Apocalipse, Sim. a sua grande maioria, será literal. Não, não. Literal. Sim. Porque só Deus pode fazer um negócio desse. Sim. E. A nível mundial, global, com essas características que nós vemos no Apocalipse. A história prova isso, que pequenos relatos disso já aconteceram ao longo da história, ou seja, é possível, claro que em esferas menores, em regiões localiz... é, locais né, menores, em situações menores. Sim. Aqui nós já vemos um derramar da ira de Deus a nível global, mundial, mundial, que vai afetar todos os homens, como Sim. nós lemos lá do Cavaleiro Último. Que vai matar um quarto da população mundial. Pastor, os selos, eles preparam o preparam terreno, vamos dizer assim, não é isso? isso? Depois as trombetas, elas são mais específicas para os homens. Isso. Vocês vão se arrepender, não? Tem certeza? Tem certeza? <laughs> não vai? Então tome taça. Né? As taças já são já são a consumação do juízo mesmo, né? É. Então, as trombetas <laughs> avisam, você que a gente pode chamar aquilo de aviso? E a trombeta também tinha uma função de, de chamar, chamar o verdadeiro povo olha, de Deus, de reunião. É mesmo, homens, é isso que vocês é. querem mesmo? Não vão se voltar para Deus mesmo? Alertar também que o inimigo está chegando. É, está chegando. É, exatamente. Tem todo esse simbolismo. Aí, como né? a gente já sabe que vai acontecer que ele não vai, é. aí viram as taças da ilha que é a consumação de Deus. Né? Isso. Então vamos para o sétimo selo. Você que está nos assistindo, lá em Apocalipse 8.1. Quando abriu o sétimo selo. Fez-se silêncio no céu quase por meia hora. O famoso silêncio de Deus. Gente. O que, que você entende aí que é o sétimo ser, Mar? Pastor, eu, é, eu imagino o céu em silêncio, porque lá tá sempre, tem sempre louvor 24 horas. Vezes, Imagina. É que né? o céu tem 24 horas, não tem tempo, né? É. Mas, de repente, a pessoa vê a seriedade, que os anjos veem a seriedade. Que, tipo assim, aquela, aquele, aquele silêncio assustador, gelado, assim... O que, que vai acontecer mais? Por que, que os homens são assim? Por que, que não muda? Precisa disso mesmo, né? Então aquela coisa, aquela, aquela expectação antes do acidente, né? Tipo, e é agora? Né? É verdade. É, é, eu vejo um silêncio de expectação, um silêncio gelado, assim, né? Os anjos pararam para ver... O uh, que estava acontecendo entre os homens. O uh, que estava acontecendo entre os homens, né? Então é assustador. Ele fala assim, olha... Então que continue, né? Então que venham as trombetas, né? É. E o silêncio, de Deus o silêncio de Deus é sempre um problema, né? Sempre. Sempre um problema. sempre um problema. Um exemplo é o período interbíblico, né? Entre o Antigo Testamento e o Novo Testamento. É isso, Também né? é, são Mas os anos, de silêncio, anos de, de silêncio de Deus, silêncio. onde a voz profética se silenciou Sim. até vir João Batista preparando o caminho do salmão. do deserto, é, né? Exatamente, né? E, e o povo de Israel naquela época dos 400 anos passou perseguições terríveis, terríveis né? sim, a história prova. Sim. Houve rebeliões, né, revolta dos Macabeus, sim. por exemplo, e passou assim por foram subjugados por nações terríveis nesse período, né? os medo persas, depois o, o Império Grego Macedônio, depois sim. logo em seguida os romanos, que daí veio então Jesus logo em seguida. Exatamente, nós temos esse período de Deus hein? no Antigo Testamento sim. O silêncio, de o silêncio de Deus é, é grave assustador. por isso que ele está é, nomeado aqui no é Exatamente. E é interessante que a voz de Deus é como de muitas águas, né? Exatamente. Deus está falando o tempo, o tempo todo. Tempo isso todo. é muito importante a gente compreender. É nós que não paramos para ouvir a Deus. Deus fala com você através da consciência. Se tem um lugar onde Deus fala o tempo todo conosco, é através da consciência. Sim. Quer ouvir Deus de maneira mais fácil, claro, mais objetivo e mais preciso Leia a Bíblia, querido. Sim. A Bíblia é a voz de Deus ali na sua frente, diante de você. Deus fala também através da sua noiva, a Igreja de Cristo, o povo de Deus, né? a Bíblia diz na multidão de conselheiros, a sabedoria. sabedoria. É o que nós estamos fazendo aqui: um bate-papo né? entre dois amigos, a luz da palavra de Deus. Os dois são edificados, você é edificado, da importância de você fazer parte de uma igreja local, uma igreja séria, uma igreja bíblica sabe Não importa se a igreja está próxima da sua casa ou não, o importante é que a sua igreja estar próxima da palavra de Deus uma igreja de Bíblia, de palavra, com propriedade, com substância, para que você seja alimentado, cresça e floresça no Senhor. Tá bom, querido? Então faça isso. É tempo de buscar ao Senhor, é tempo de se preparar. Jesus está voltando. Maranata, Amém. ora vem, Senhor Jesus. Então vamos entrar aqui. Não sei se vamos terminar, mas vamos pelo menos adentrar nas sete trombetas. Então, logo né, na sequência aqui que a gente vê a luz do Apocalipse, depois dos sete selos e, e os sete selos, né, pelo que a gente está falando, também tá impermeado né, em, todo em todo o período, período tribulacional. Uhum. Mas na sequência da fala aqui da revelação recebida por João através do próprio Cristo e dos anjos que Jesus mandava, fala de sete trombetas. O que, que você entende que são essas sete trombetas e essa trombeta profética, é, é, não antes, né? não agora, no nosso período, mas nesse período tribulacional? O que, que você entende? Pastor, eu só estou fazendo um adendo aqui para as pessoas entenderem melhor o que é o Apocalipse. O Apocalipse, ele, ele, a palavra Apocalipse, significa revelação. E não revelação no sentido de olha vou contar uma coisa que está escondida não revelação imagina imagine você tá na inauguração de uma praça por exemplo e vai ser vai ser inaugurado o busto né o busto oficial do fundador da cidade enfim e essa essa estátua está coberta com véu com, com veludo então quando você puxa esse veludo você revela a estátua que essa palavra revelar é a palavra usada para transitar para Apocalipse então Apocalipse é puxar o pano para se revelar aquilo que que Deus vai fazer não é isso e quando você olha quando você olha uma estátua que está coberta por, por, um, por um pano você tem uma visão você passa a rodear ela e você tem uma visão é, tridimensional dela né e o apocalipse ele é feito de, de passagens de passagens literais e é feito de passagens simbólicas também Sim. quando você olha uh, o apocalipse você você vai lê-lo você vai, como se você estivesse rodeando essa obra de arte. Então você vai tendo uma ideia completa dela. Não é isso? isso. Então tem coisas que são simbólicas. Então você, você precisa uh, uh, atentar. Por exemplo, as trombetas é aquilo que o pastor falou. Sim. Né? Trombetas é de aviso. Tem um significado. É de, como, tem um significado. Por que não, não tocou uma harpa? Toco uma outra, uh, por que esse instrumento? Não é isso? isso? As trombetas têm esse significado de chamamento Olha, preparação para a guerra. Prepara. Não é? O inimigo está chegando. Exatamente. Pelo menos esse, Exatamente. essas duas, mais a terceira, ajuntamento do povo de Deus. E o pastor, e Deus usa essa. essa, essa quer dizer, a gente pode dizer, como Deus usa, né? ele faz o que ele quer. Mas a gente vê que Deus faz assim para que seja melhor o entendimento. Exatamente. Ele coloca simbologias, por exemplo, a gente vai ver mais para frente, a mulher vestida de sol, Isso. ou então né, a besta sentada, no, a mulher no deserto. Então, são, são símbolos. Mas quando você lê você tem uma visão mais, quase que tridimensional, não, é não é só o texto. Isso. Né? Fica mais Exatamente. fácil identificar a figura. Tá? Exatamente. E as, símbolo... trombetas é, as trombetas, elas, é um instrumento fundamental para o povo hebreu, fundamental. E tem, inclusive, a festa das trombetas, não é isso? Então, E organizacional. <laughs> né? E organizacional, né? as tribos eram organizadas por trombetas, por toques dela, enfim. É uma simbologia muito forte que tem esse instrumento. Glória a Deus. E vai acontecer, Exatamente. quer você crer ou não, a palavra de Deus, né? Jesus diz em Mateus 24: passarão os céus e a terra, mas as minhas palavras jamais passarão, né? permanecerão, são eternas. Isso é muito importante, gente. A palavra de Deus é atemporal, ela transcende o tempo, o espaço, as eras. E o que Deus falou na sua palavra, ele vai cumprir. Primeira trombeta: houve saraiva e fogo misturado com sangue. Apocalipse 8, 7. E foram lançados na terra, que foi queimada na sua terça parte. Queimou-se a terra, parte das árvores, e toda a erva verde foi queimada. Hoje a gente vê alguns relatos, principalmente na Califórnia ali, alguns <laughs> lugares da Austrália, né? quando vem aquele, aquele calor, o, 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 o relevo ali, a, a mata acaba se secando, de repente alguém joga ali uma, uma botuca de cigarro alguma coisa e é aquela isso. casas são destruídas, né? Às vezes cidades é. inteiras são assoladas, pessoas são pegas em meio àquela, àquele aquele fogo, aquela confusão Sim. toda, é o que nós vemos aqui. Essa é isso mesmo. Só que também a diferença é, é que o fogo vai cair do céu. É uma saraiva, é uma Exatamente. chuva de, de bolas fogo. de fogo. Sobre a Terra. Tenta imaginar isso, irmão. Nós nunca vivemos isso. Nós vemos o fogo assolando a terra através dessas coisas que nós estamos mencionando aqui. E queimando, causando desastres naturais, né? destruindo cidades, bens materiais, pessoas morrendo. Esse tempo aconteceu também em Portugal, não sei se você se lembra. Cento e poucas Exatamente. pessoas morreram no meio da estrada. O fogo veio dos dois lados, matando um monte de gente, povo tudo carbonizado. Exatamente. Imagina caindo fogo do céu. Saraiva é e fogo misturado com sangue. Que, sangue, que coisa que terrível mesmo. que há de acontecer. Mais ou menos o que aconteceu em Sodoma, não é isso? Gomorra, não é? É, exatamente. Se você tem interesse, pesquisa na internet. Você Tem, tem uns historiadores sérios. Ele, um dia um deles estava tá mostrando, não vou me lembrar agora, eram bolinhas que ele achava no, naquela região onde supostamente seria Sodoma. Existe uma... uma uma forte teoria de que, era ali, de que seria ali, ele juntava na terra assim, pastor, umas bolinhas de enxofre toda queimada. Pss... Então, eram várias bolinhas. Nossa. Ele falou assim: olha, olha isso aqui. Ele pegava na câmera, falou assim, isso é uma bolinha rica em é enxofre, mas ela pegou fogo, porque ela está preta em volta. Isso, isso já fossilizado ali, não é isso? Então, é assim, Israel também país. é um país cheio de, de, de reservas minerais, sim, né? sim. tremendas. Né? Isso. Casa muito bem com os relatos da Bíblia Sagrada, né? Isso. dos juízos que houveram em alguns, algumas localidades, Sim. entre elas essa que tu mencionou, que é fichinha perto do que vai acontecer no período tribulacional. Sim. Então, te prepare, querido. Jesus Sim. está voltando. Sim. Prepara a tua vida, conserta a tua casa, põe em ordem, busque ao Senhor, mergulhe na palavra de Deus, ore ao Senhor, tenha comunhão com os irmãos, não te isolem, nós estamos nós, nós nós falando essa palavra para gerar esperança no teu coração para te preparar para te encontrar com Jesus não é não é uma pregação do caos aqui não. não é um alerta ao não. povo de Deus muitos não. deles brincando com as coisas do Senhor brincando de ser cristão e os, e os tempos estão indo o juízo está chegando e Deus não quer que você fique para trás de nesse alguma. período não tem prazer nenhum nisso Exatamente, período tribulacional é conhecido na Bíblia, tribulação também a gente chama em né, senso comum, Sim. mas também é conhecido profeticamente para aqueles que estudam na né, escatologia a 71 semana de Daniel. Ok, Sim. segunda trombeta aqui foi lançada no mar, uma coisa como um grande monte ardente em fogo, e tornou-se em sangue a terça parte do mar. E morreu a terça parte das criaturas que tinham vida no mar, e perdeu-se a terça parte das naus, ou seja, dos navios. Tenta imaginar montoeira de navio que tem hoje, levando container, né? transporte, gente, para o mundo todo aí, em todos os lados. Hoje, mais do que nunca, né? se cre cresceu demais. Tanto o transporte aéreo, ferroviário, mas principalmente as naus, né? Os, os, que Estamos trazem aqui. os containers com os produtos, principalmente vindo da China e do mundo todo aí ao redor. Inclusive, não foi encalhado aí no canal do Suês, esses é, dias. É, e deu um rebuliço <laughs> lá, né? O povo ficou doido naquela região, porque era uma região de rota, né? Saída Sim. de petróleo, o petróleo Sim. aumentou. Para te ver como o mundo está todo globalizado. Sim. O palco está aí, armado. É armado. Fala, meu querido. O que, que, que você entende aí? Que que, que tangue na terça parte do mar. E a terça parte das naus naufragando aí. É, é o, o que eu vejo aqui que João nunca viu isso, né? Na realidade, no meu entendimento o que ele viu aqui foi um meteoro caindo, é certo. Um, um, um pedaço de rocha que ele viu aqui para balar o mar, né? Tem que ter é, um parece, negócio grande. Parece um monte, não? então é uma coisa feita de rocha e isso. ele vem ardendo porque quando isso entra na atmosfera ele, ele parece que ele está queimando, Sim. não é isso? É. Então o, o meteoro. E naquela época as pessoas eram simples, simples pescadores, Sim. né, pessoas ele viu aquela boa parte de... letradas. né? E nós vemos que dentro do conhecimento que havia naquela época, sem astrologia, astronomia, né, todo Sim. todo esse conhecimento que a gente tem pela NASA, todos esses órgãos, né, internacionais, dentro da visão daquele que viu essa visão celestial, ele, ele, ele viu um monte, monte ele viu ardendo de em monte, chamas e caindo, caindo na... sobre a Terra. Esse monte quando cai, quando cai no mar não deve ser muito grande porque senão a terra toda ser destruída como aconteceu no caso dos dinossauros destruiu toda a vida na, na época dos dinossauros né? mas ela vai causar um estrago muito grande ela vai cair no mar e esse mar vai se tornar vermelho porque vai levantar uma poeira isso na poeira enfim e, e vai mexer o, o, o solo marinho isso vai fazer com que as coisas as coisas é, mudem de cor não é isso então, e matar os animais matar que os estão, animais, né? Que, né, os seres vivos sim, que estão no mar. Exatamente. Imagina né, os peixes apodrecendo, imagina o fedor sim, que vai ter sim. nesse tempo né? sim. baleias, sim. tubarões, todos os seres. Sim. Às vezes a gente vai para uma praia né, que está poluída, já vê os peixes mortos ali, já fica aquele sim. fedor terrível ali por causa da poluição, os peixes acabaram morrendo, né, aquela coisa terrível. Imagina, imagina um o... terço dos seres marítimos Morrer. do mar morrendo. Sendo perecendo com essa grande tragédia mundial, de repente a gente está falando de um período onde o Espírito Santo não vai estar tá mais regularizando tudo como ele regulariza agora, não é isso? De repente, essa rocha pode vir com veneno, a gente não sabe, pode ser isso? Um, é. um, um, um elemento químico que tóxico, um tóxico. Né? É. pode ser isso, né? Pode ser, é, enfim. vamos lá. Então, terceira Exato, trombeta. Mas o meu entendimento é um meteoro, é eu também, eu também tenho essa posição, tá? Um é. meteoro, né? Um asteroide, algo grande, é. né? É. Vamos lá, cai do céu, Apocalipse 8, de 10 a 11, terceira trombeta. Caiu do céu uma grande estrela, ardendo como uma tocha, e caiu sobre a terça parte dos rios e sobre as fontes das águas. E o nome da estrela era Absinto, e a terça parte das águas tornou-se em Absinto. E muitos homens morreram das águas, porque se tornaram amargas. Nesse, no meu entendimento, aí agora é um cometa. Sim. Agora é um cometa, porque ele vem mais estrela ardente. né? O cometa ele tem brilho, então ele, ele não é como um meteoro, né? Nesse meteoro também vai ter, o meteoro cometa... é menor também. É menor né? também. Sem dúvida. Então, é, ele vai vir, ele vai, vai abalar um grande rio, alguma coisa assim, ou como isso vai acontecer, a gente não sabe, né? é. De repente vai cair, mas mas uh, o João faz a distinção, um cai no mar, outro cai nos rios. De vários rios, e vários né? vários porque está no plural aqui. Exatamente. É, vamos supor, se ele cai na Bacia Amazônica, a, a quantidade de água que tem no equípio no, no, no do, né? no, no do Guarani é muito maior do que o próprio Rio Amazonas, não é isso? É. Então a gente não sabe como funciona isso. De repente, essa rocha bem bate e ela amarga todo, todo, toda, essa, toda uma boa parte de, de um rio famoso, seja aqui, seja na África, a gente não sabe. É, o Nilo, o Nilo por, o exemplo, Nilo, que por é exemplo, que é enorme. Então, é, é, a composição desse, meteoro, desse, desse, desse cometa também vai ser venenosa. É alguma maneira. Lembre-se que nós estamos falando de um tempo fora da nossa realidade. Exatamente. Né? Não é, ah, mas isso não é científico. O a de tripulação não vai ter nada não é científico. Aí é, Deus não tá falando de ciência. Né? Ele faz o que ele quer. Ele é soberano. É, é ele é o Senhor criador do universo. A ciência Toda existe... honra e toda glória para ele. A ciência só serve para uma coisa: para provar que Deus está certo. É exatamente. E que o homem está errado. Sem é duvidar de Deus ele... e de gerar incredulidade. É interessante, pastor, palavra. que é absinto, que é o nome dessa estrela, né? Absinto... O que, que você entende que é absinto... a palavra absinto, o significado absinto dela? Absinto é, uma, é uma, uma bebida francesa, que se tornou famosa na França, era uma bebida verde. Olha só. Né? Bebida, um verde forte, assim, um verde. Que é, lembra algo um, tóxico, de... né? Exatamente. Nuclear, atômico. Exatamente. E ele é amargo também. <laughs> Olha só, tá vendo? E as águas se tornarão amargas. Quando eu, eu leio esse trecho também, eu lembro de Êxodo 15, né? Nas águas de Mara, que Sim. eram amargas, né? Exatamente. Também. O Senhor Deus reverteu Remesse a ação. Né? A Sim, Êxodo é, 15 tá também. Vendo? Só que lá, é claro, né? é. Moisés ouviu uma orientação de Deus, jogou um pedaço de galho, um lenho, diz a Bíblia na água e as águas que eram amargas, as águas de Mara, se tornaram doces. E é tremendo. <laughs> Vamos lá então, quarta trombeta, está lá em Apocalipse 8, 12 a 13. Foi ferida a terça parte do sol e a terça parte da lua e a terça parte das estrelas, para que a terça parte deles se escurecesse e a terça parte do dia não brilhasse e semelhantemente a noite e dizia: E olhei e ouvi um anjo voar por meio do céu, dizendo com grande voz: Ai, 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 dos que habitam sobre a terra, por causa das outras vozes das trombetas, dos três anjos que hão é de ainda toca. tocar. Apocalipse 8, 12 e 13. Eu, eu vejo essa trombeta, pastor, ligada com a, com a, com a anterior. Não é isso? Quando se cometa cai. Ele deve levantar uma poeira que vai escurecer o sol. Daí, daí vai haver uma, escru... uma escuridão que tantos profetizam. Aí, <laughs> tá. aí sim, aí está na palavra. Aí sim. <laughs> né? Então eu vejo ela colada. Pode ser, pode. Né? Esse, cometa vem, esse, esse, esse cometa vem, bate na terra, Xé. e levanta uma, um, uma poeira, uma poeira que, vai, que vai escurecer a terra, sim. Tá? Então Xé. eu vejo essa trombeta ligada já com, com a anterior. Certo, certo. Então, essa parte do dia não brilhar. Você Exatamente. vai apertar é. a luminosidade, né? o Sim. sol, o brilho Sim. sobre a terra. Você imagina: o impacto levanta uma poeira, uma poeira da terra que cobre o sol e cobre a lua. Não é e uma escuridão mundial, é. né? Uma escuridão mundial. É. Exatamente. É, quando, quando, tem um, quando estoura, quando um vulcão entra em erupção, por exemplo, na Indonésia, ele aperta a volta aí nos Estados Unidos. É. é e verdade? fica escuro, né? Forma é. uma nuvem tóxica e pronto. Perigosíssima sobre Esse a terra é um e vulcão. afeta até os raios solares, Esse... um vulcão. Imagina... Imagina a terra toda é, um surpreende esses tormentos aí, <laughs> catástrofes naturais que nós estamos falando aqui. Aí vem a quinta trombeta, meus irmãos preciosos, em Apocalipse 9, de 1 a 6. vi uma estrela do céu que caiu na terra e foi-lhe dada a chave do poço do abismo. E abriu o poço do abismo e subiu a fumaça do poço. Como a fumaça de uma grande fornalha, e com a fumaça do poço escureceu-se o sol e o ar, e da fumaça vieram um gafanhotos sobre a terra. Foi-lhe dado poder, como o poder que tem os escorpiões da terra. Foi-lhe dito que não fizesse dano à erva da terra, nem à verdura alguma, nem à árvore alguma, mas somente os homens que não têm nas suas testas o selo de Deus, e foi-lhes permitido. Que não mais os matasse, mas por cinco meses os atormentasse. E o seu tormento era semelhante ao tormento de escorpião, quando fere o homem. E naqueles dias os homens buscarão a morte e não a acharão. Desejarão morrer e a morte fugirá é deles, deles. deles. Olha que coisa terrível isso, né, Marco? Pastor, agora veja veja como é descrito aqui, né? É, o quinto anjo do Cotrumbé teve uma estrela que do céu caiu na terra. Não é isso? Nesse caso, nesse caso, no meu entendimento, já não é um corpo celeste, certo. mas um anjo certo. que tem a chave do abismo. A função dessa estrela desse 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 anjo, porque em vários em vários textos, as estrela, anjos são comparados com estrelas. É mas nesse nesse texto aqui, eu não vejo como meteoro, porque o meteoro nem comete, já nos dois nos dois anteriores. Já caiu para trás. Né? Então, a função desse dessa estrela desse anjo é abrir a chave do abismo. Isso. Não é isso. Que abismo é esse? <laughs> no meu entendimento, né? Vocês depois pesquisem mais. No meu entendimento, é um abismo que estão trancados aqueles demônios antediluvianos. Isso pode porque, ser. Porque está lá em Judas, né? Porque, porque é, quando Jesus vai expulsar o demônio daquele, daquele do gadareno, os demônios falam assim pra ele: "O que, que é? Veio atormentar a gente antes do tempo?" E Jesus e, e a conversa continua e eles falam assim. Não manda a gente pro abismo não, pro abismo não, é. porque pro abismo só Jesus pode mandar, é isso? E de é, lá eles não é. saem mais. Aí fala, são manda tormentos gente pro... eternos. Né? São tormentos eternos. Lá não vai, o abismo está fechado, está fechado. Então ele vai ser aberto nesse dia aqui, quando esse anjo vem e abre esse abismo. Dentro disso aqui vai sair esse, essa, essas, essas criaturas, né? Demônios Esses terríveis demônios por terríveis toda a Terra, que vão queimar os homens. Pensa. Nossa vai ser vai ser um, um tormento terrível, né? Agora o que mais me preocupa, assim, que que, me, que a gente precisa quando a gente estuda Apocalipse, a gente precisa estar antenado no que está acontecendo, né? Na história do homem, na, na, na história de Israel principalmente, né? Sim. Ele, que é o relógio ele, de Deus, Isso. Né? Então você veja, ele, ele vai abrir um abismo, né? E, e no monte chamado Apólio que significa destruidor, né? Ixi. <laughs> Eu olha então, os nomes. Então, esse, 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 esse abismo está em cima desse monte que chama Polion, né? Não sei se vocês já ouviram falar de, um, de, um, de, uma, de uma experiência chamada CERN. Já. Que a Suíça, é Suíça, né? Exatamente. Que é um colidor. Um, um, que ele vai promover a colisão de partículas atômicas. O que, que é esse CERN? Esse CERN, ele é um túnel de 32 km eh, que forma um círculo, 32 km. E ele pega metade da Suíça e uma parte da França. Então, dentro desse túnel, eles vão fazer com que a partícula atômica corra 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 com uma velocidade, uma velocidade quase que da luz e vão fazer com que elas batam uma na outra. Batendo uma na outra, elas vão formar a antimatéria. Eles querem estudar a antimatéria o que, que é isso? A antimatéria é tudo que existe no mundo é matéria. O ar que a gente está respirando é matéria, esse computador é matéria, essa mesa é matéria. Então eles vão criar algo que venha contra isso, contra a matéria. Algo É algo, a antítese da matéria. Ou seja, nesse espaço aqui cria-se um buraco. Aqui. Uma espécie de buraco negro. Aqui. Faz um buraco negro. Aqui. Isso. Essa é a ideia. Nossa. E vão estudar esse buraco negro. Ok? <laughs> Eu, eu, eu dei uma pesquisada sobre esse CERN, que é esse corredor de partículas é, subatômicas, e é, a grande, a grande, o, o grande emblema deles é uma, aquela deusa indiana cheia de braços, que é a deusa Shiva. Ela é a deusa da destruição. Olha a deusa Shiva vem, destrói o universo, né, de acordo com, com, com o misticismo indiano, ela destrói o universo, e o grande deus Brahma, o, cabeça de, o que tem a cabeça de, de elefante, vem e. Uh, constrói tudo. A deusa Shiva, aquela cheia de braços, ela é uma deusa que dança. Tá? Então, na, na entrada do CERN, existe uma grande estátua dela. Por que uma estátua dela? Porque já fizeram essa experiência com o buraco negro e dentro do buraco negro eles viram uma figura que dança. Nossa! <laughs> eles viram uma figura dançando dentro do buraco. E aí, interessante é interessante também, quando falou de Monte Apolion, a gente lembra da Suíça, desse CERN. Exatamente. E o quê? A Suíça é, a, é o Exatamente. país das montanhas. Gente. Adivinha o um monte, o nome do monte. Que... E meio centralizado é. na Europa, né? E adivinha o nome do monte que era conhecido no, na época dos romanos, esse, onde está no meio, no centro desse desse corredor de, desse... Eita, Monte Apolion. <laughs> Exatamente. Meu. Era conhecido como Monte Apolion do, no, na época dos romanos, né? É. Então vocês pesquisem sobre o CERN e vocês vão ver é, algo assustador, inclusive uns videozinhos que teria sido feito um sacrifício humano meio de longe assim na porta desse cérebro mas enfim tá é, o, o que é importante pastor assim eles frisam muito essa figura dançante tá? Sim. É, a propaganda do cerne, a propaganda oficial do cérebro são todos os cientistas dançando tá? eles dançam de, de, no laboratório com um laboratório gigantesco esse laboratório é formado por cientistas do mundo inteiro esse laboratório nada mais é do que a torre de babel moderna que eles querem é chegar na partícula Aquele, inicial. Na partícula inicial, na partícula é. de Deus. É. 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 é chamado, né? Gente? Exatamente. Aquele aquele, o Stephen Hawking, aquele, aquele cientista, cientista inter, extremamente inteligente, né? só não era sábio, né? Morreu, enfim. Não acredito nem em Deus, mas espero que tenha, ter, ele tenha acreditado. Mas ele ele falava assim: que essa experiência vai abrir um portal que eles não vão conseguir fechar. É. Ele já, com toda a inteligência dele, já, já alertava. Um dos papas, eu não sei se esse é ou o papa passado, Papa Bento, ele falou que isso estaria abrindo a porta do inferno, depois eles não vão conseguir fechar. Então a preocupação é até, até, até mesmo do Papa. Olha né? só. Então é algo tipo: eu, eu abro uma antimatéria, mas depois passa a antimatéria embora. Exatamente. Tá? Só que eles não conseguem terminar esse, esse, esse experimento, sabe, pastor? Eles não conseguem. Alguma, algo impede. Quem é que impede? Né? Imagina a hora que isso algo que impede por embora. Aí esse anjo vem pá, e ele abre essa, ele abre essa, essa porta. É. Tá? o que eu quero dizer com tudo isso? pode pode ser outra coisa? pode aquilo que eu já falei no, no começo a, a profecia ela, ela é, é para quem está vivendo a época, né? a gente não está vivendo essa época, não vai viver, mas a gente já, já começa a ver uma tentativa de abrir esse poço do abismo, é isso que eu estou falando e a Bíblia fala que ele vai ser aberto. os é homens estão tentando abrir e a Bíblia fala que, vai, que, que ele vai ser aberto, não pode ser coincidência não pode ser apenas um, um, um mero entroncamento de ideias né? é verdade <laughs> então Preste atenção, você que gosta de pesquisar, pesquisa sobre esse cerne, veja as figuras dele que você vai achar isso bastante interessante. E esse cerne vai abrir, esse portal vai abrir e ele vai ser esses gafanhotos, esses demônios que vão atormentar os homens com uma, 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 dor, uma dor mortal aí durante cinco meses. Vamos lá então, pessoal, para o sexta trombeta. Apocalipse 9, de 15 a 21. Se Deus quiser, vamos terminar ainda hoje, <laughs> é sete. A Bíblia diz e foram soltos os quatro anjos que estavam preparados para a hora e dia e mês e ano a fim de matar a terça parte dos homens, e o número dos exércitos dos cavaleiros era de duzentos milhões, e ouvi o número deles, e assim vi os cavalos nessa visão, e os que sobre eles cavalgavam tinham coraças de fogo e de jacinto, de enxofre, e as cabeças dos cavalos eram como cabeças de leões, e das suas bocas um fogo e fumaça, e enxofre. Por esses três foi morta a terça parte dos homens, isto é, pelo fogo, pela fumaça, pelo enxofre que saíam das suas bocas, porque o poder dos cavalos está na sua boca e nas suas caudas, porquanto as suas caudas são semelhantes a serpentes, e têm cabeças, e com elas danificam. E os outros homens que não foram mortos por essas pragas não se arrependeram das obras das suas mãos, para não adorarem os demônios e os ídolos de ouro e de prata e de bronze e de pedra de madeira, que nem podem ver, nem ouvir, nem andar. E não se arrependeram dos seus homicídios, das suas feitiçarias, das suas fornicações e nem dos seus furtos. Isso. Olha que terrível. Isso. Pastor, eu, sei, eu vejo assim, né, resumidamente, o cenário de uma guerra mesmo, não é, isso? É. é João, ele vê coisas que ele nunca tinha visto na, na vida dele. É isso? Então isso. Deus mostra essa visão para ele e ele vê que tem os leões e tem os bichos que soltam fogo e pela calda. ele não consegue entender o que, que é aquilo, não é isso? Porque deve ter sido uma visão de longe talvez, mas ele vê que existem esses animais que soltam fogo. Não é isso? Eu, eu, eu vejo nisso um cenário de guerra, de tanque de guerra, não é isso? que é, naquela assim, época não Deus sabia o que era, que, era, né? que era nem que soltava fogo, não é? é. Isso? Né? Então daí eu, eu, não existia eu vejo... aquelas armas, né? eu tudo vi... era de espada, lança, escudo. Sim. e já. É, então eu vejo nessa descrição aqui é, o cenário de guerra mesmo. Guerra mundial, de guerra, né? né? Talvez a batalha do não, talvez. Talvez. Muito provavelmente, né? Assim como a, a gente não falou que. Na... E fala da terça parte, Sim. dos seres humanos morrendo, Sim, exatamente. Ou seja uma quantidade absurda, né? Assim como a gente não falou na trombeta anterior também, passou devia ter Sim. comentado, o que, que ele vê aqui? Ele vê é, que, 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 o, que o aspecto do... do ou seja, ele está olhando e vê, voltando à trombeta anterior, né, só para a gente unir essa trombeta com os leões e com aqui que ele vê gafanhotos. Ele fala assim, o aspecto dos gafanhotos era semelhante a, ca, a cavalos é, aparelhados com, com, para a guerra, Sobre suas cabeças havia como que coroa semelhantes a ouro, e seu rosto era como um rosto de homem, e tinham cabelos como cabelos de mulher, e seus dentes eram como dentes de leão, e tinham couraças como colas de ferro, e o ruído das suas asas era como o ruído de cavalos, de muitos cavalos que correm para o combate. Ele nunca viu aquilo. No meu entendimento, que ele está vendo é um helicóptero. É. Esse uma é, parte, ele né? Viu. Ele nunca viu. Ele falou assim: o que, que é isso? É um, é um gafanhoto. <laughs> é um gafanhoto de ferro. É, e é interessante que o helicóptero tem um, um, uma cauda semelhante. Ao, ao escorpião, ao não é isso? Então, o, o anticristo vai usar a força desses demônios que saíram do abismo para jogar um veneno com é. com, com é, helicópteros, não é isso, isso? No meu entendimento, né? Aí ele olha aquilo, ele vê aquele gafanhoto e fala assim, tem um negócio em cima, parece um cabelo de mulher, mas tem uma cara de homem. Então, ele via o piloto lá dentro, ele via o piloto e, e tinha dentes, não é isso? É. São os, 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 os apaches que tem, não é isso? Uma tem, boca desenhada. Tem. Então ele viu. Artilharia fogo, pesada, né? Artilharia pesada. Então ele vê esse cenário. E né? que sai fogo, né? É que sai fogo. São mísseis. Exatamente. E várias ele armas. Né? Então ele viu. Então, como ele conseguiu descrever na, na linguagem dele? Foi, foi utilizar que era, parece que foi outra pare... e faz um barulho como muitos caras. Exatamente. <laughs> e ele, ele é assim. Na linguagem da época. Na né? linguagem da época. Exatamente. Né? Só que remete ao que nós sabemos que hoje é uma realidade, sim. As armas bélicas do tempo do fim. É isso. Lógico que a figura do Jacinto, que é uma figura roxa, talvez seja uma coisa que vai estar. que, que, o, que o anticristo vai fazer com que os exércitos dele use essa cor. Pode, pode ser, ser também. Né? E são milhões, né? Eles são milhões. Milhões de, soldados, milhões de soldados. Que a gente vê aqui, 200 milhões de 200 exércitos, milhões? cavaleiros. Sim. O, aqui voltando também. O... A China, por exemplo, tem um exército de milhões, né? Sim. É um Os exército, exército. aqui pode ser drones também, de repente, o drone entrar com isso, como se, porque é muito, né? O da Fornalda, que lá, aquele é. monte de, de drones. Como que se fossem pode... insetos. Como né? se fossem insetos, né? Exatamente. Então, Vamos lá, então. Tá... Sétima <laughs> trombeta, para nós fecharmos <laughs> aqui com chave Eu de ouro. Pelo menos as trombetas e os selos nós já avançamos bastante, Sim. graças a Deus. Sétima trombeta. Mas nos dias da voz do sétimo anjo, Apocalipse 11, versículo 15, você pode acompanhar. Primeiro Apocalipse 10, 7, desculpa. Apocalipse 10, 7 diz, Mas nos dias da voz do sétimo anjo, quando tocar a sua trombeta, se cumprirá o mistério de Deus, como anunciou os profetas seus servos. Depois Apocalipse 11, 15 diz e houve no céu grandes vozes que diziam os reinos do mundo vieram a ser do nosso Senhor e do seu Cristo e Ele reinará para todo o sempre glória a Deus por isso o que você entende Marco dessa eu, eu, sétima trombeta aqui essa sétima trombeta hum. ela está relacionada ao, ao final do, do período de sete anos tribulacional né? então ponto Jesus acordou, e a vinda do Cristo vinda, em glória, e nós com ele né? glória a Deus como com cavalos brancos Exatamente. Você que não anda a cavalo começa Exatamente. fazer a aula aí mesmo. <laughs> Nós voltaremos com os anjos, com Cristo em glória, implantar o reino milenial, triunfando é. com Ele, né, sobre é essa verdade. batalha terrível chamada de Armagedon, onde pelo sopro da sua boca, né, os seus inimigos serão destruídos. Sim. Eles que tentam destruir Israel, de repente Sim. Cristo vem no vale de Megido. essa ele coisa vai... é extraordinária, né, Marco. Ele Fala vai... um pouquinho ele... sobre isso aí, só para gente. Pastor, essa, a gente depois pode falar mais sobre a Batalha do Armagedon. Mas, é, depois nós é, vamos falar mais detalhadamente, tá? Continue é, conosco aí é, conectado. É, é, é o momento final desses sete anos, é o momento em que o anticristo já está. Acha que vai vencer. Acha que vai vencer. Ele já reuniu em volta de Jerusalém todos os exércitos da terra, não é do isso? Do mundo todo. Do mundo todo ali em volta de Jerusalém. Ele vai atacar Jerusalém e quando Jerusalém se vê acuada, que não vai ter mais jeito, o senhor dela vem e Glória a <laughs> Deus. <laughs> Para proteger Israel é? é isso? para proteger e Jesus vem com poder e grande glória e arrasa com esse com esse exército sem muita sem muita dificuldade, dificuldade né? não é isso Exato. ele acaba só com o soco da boca ele já já dissipa os seus já, inimigos. dissipa os inimigos não é isso mas tudo isso pastor só para ver a arrogância do ser humano onde que chega né é, é porque várias vezes fala aqui que os homens não se arrependeram, não se arrependeram, não se arrependeram das suas né? obras dos seus pecados isso ainda tem as sete taças, a gente tem uma pincelada sobre sobre como vai ser essa, essa situação terrível, não é? E, e os homens não se arrependeram, exatamente, pastor, porque volta aquilo que eu falei, a pessoa tem a justiça própria e a gente precisa entender que no nosso coração existe um trono enquanto a gente estiver sentado nele, o Senhor Jesus Cristo não pode atuar. Não é, é deixar de ir lá. Não adianta a gente falar que é crente, a gente, a gente precisa dentro desse trono, dentro desse trono ele ter ele ter a primazia, não é? Não é mais eu que mando, é ele que manda. Né? Não é a sua vontade. Ele não, ele não é só nosso Salvador, ele é nosso Senhor e o Senhor hum, manda. Né? Isso. É, nós que trabalhamos com, com, com patrões e a gente é funcionário, o patrão manda colocar no lugar, a gente vai e coloca. A gente fica questionando se está se certo ou está errado. É ali que ele pediu, pronto. Né? É. É, ele manda. Né? E assim é com Jesus. Fala assim, a gente tem que saber que no momento ele, <laughs> ele que está mandando. E se a gente insistir, a gente. Aborrece o Espírito Santo, ele vai embora e, né, e a gente perde a salvação. Então, a gente precisa entender que no nosso coração é o Senhor Jesus Cristo que manda. Ele nos deu de comer da árvore da vida, né, pastor? Ele é a própria árvore da vida. Então, uh, o que ele nos deu é muito caro. E a gente obedece, não com, com ar de sacrifício, mas com ar de muito prazer, não é isso? Olha, isso é muito então, importante, né, Marco? É. Entender que a fé cristã não é, não basta crer, tem obedecer. Não. Precisa ter fé. E obediência, são as duas colunas dorsais da fé cristã. Tem muita gente que diz que crê em Deus, que acredita em Jesus, mas não obedece. Eu imagino a tristeza de Jesus quando ele, quando ele constata essa pessoa que ele fala assim: as pessoas falam de mim com a sua boca, mas seu coração está longe de mim. É. É? Então, faz só fala, mas não faz é o que eu mando. Então, é, esse é motorista, a gente não pode, nesses dias, a gente nunca pode na realidade, mas esses dias que as coisas estão apertando, é não entender o que, que o Senhor Jesus Cristo quer. Ele quer de nós uma, uma justiça superior à just, nossa justiça interior, não é isso? É, eu, eu falo por mim mesmo. Ele, ele pede que quando alguém te roubar uma coisa, vai lá e dá um pouco mais. Não é isso? Alguém roubou seu celular, vai lá e dá o um carregador para ele também. Quem faz isso hoje, pastor? Amar os seus Bom, inimigos. Né? ama os inimigos. É, amar o um inimigo é fácil. Lá longe, mas se ele estiver do teu lado, se ele for teu vizinho, se ele for teu colega de trabalho, como que funciona? Mas isso é muito difícil. É muito difícil, mas a gente tem que fazer. É, o, é verdade. É o nosso Senhor que manda. Né? É. é a nossa árvore da vida, a nossa árvore da vida, que nós vamos falar, fala sobre Melhor também, que, aqui em Apocalipse, né? que ela estava lá no jardim do Éden e o Senhor trancou para que cada um não a não, não começa, mas depois ele vem e ele, ele é plantado aqui na terra, plantado na cruz do calvário, para que nós pudéssemos comer dele. Né? É verdade. Ele é a nossa árvore da vida. Então a gente tem que obedecer com o maior prazer do mundo. Com né? certeza. Mas saber que ele que manda. É? E a nossa justiça tem que ceder à justiça dos fariseus. Tem que ceder Ou seja, é. viva uma vida justa, honesta. Viva, né? Não correta. é fardo. não é fardo. Ele fala que, é, que o fardo dele é leve. E que é mesmo. É. E esse fardo leve que a Bíblia menciona é o quê? É obediência é à sua palavra. Que só vai ser benção na sua vida. Enquanto você quebrar a lei de Deus, quem se quebra é você. Exatamente. Quem se fere é você, se arrebenta, né? É. Com a desobediência, a rebeldia, a vida é independente. E a independência, no caso espiritual, é morte. Exatamente. Foi o que Adão fez e Eva também, quiseram viver uma vida independente de Deus. Exatamente. Mas para fechar aqui, graças a Deus, nós. <laughs> fechamos deixar, né? As deixar, pastor. Gente... trombetas os sete selos. Deixar, né? Graças a Deus. Nós vamos ter outros momentos juntos. Temos que continuar essa, esse nosso estudo, né, Marco? Lógico, pastor. Isso é só uma pincelada. Gente. É, exatamente. Só, só para esclarecer para as pessoas. Assim, e para que... gerar interesse, né, Para né, gerar Mar? interesse. Esse é o nosso desejo. desejo. E para saber que dá para entender que o Apocalipse ele, ele é uma revelação, uma, uma obra de arte revelada é para a gente entender. É verdade. É obra de amor. Como eu falei, é nosso primeiro encontro, pastor, é uma obra de amor, porque aqui não tem castigo. Deus não castiga ninguém. É um caminho que o homem escolheu. Né? O, o, o senhor tem um filho fala, se o senhor fala, filho, não vai para esse caminho que é muito perigoso, e, a, e o menino insiste em ir, e ele cai no buraco. O senhor está castigando ele? Não. Foi uma escolha dele, não é isso? Né? E, e aqui é o homem, é a mesma coisa. Deus fala, não vai, não vai. Para, né? mas o homem não quer parar, então é. vai ter as consequências. Né? Tomara que não seja o seu caso, tá, querido? Não, não se rebele contra Deus, obedeça a Exatamente. Deus saiba que Deus tem algo maravilhoso para você, para a tua casa, para a tua família, eu quero te dar a oportunidade agora também, se você quiser se levantar como um cooperador fiel nessa obra linda, Igreja Casa na Rocha, Ministério do Pastor Giovanni, a sua casa, a sua família, Você tá, nós estamos colocando aí disponível para você os nossos contatos, as nossas contas bancárias, a oportunidade de você semear através do cartão, do boleto, ou então enviar um pix aí, a chave pix também está disponível aí, igreja casa na rocha7@gmail.com. Você também pode apontar o seu celular, fazer a sua doação, todo todo esse recurso, né, para manutenção da família pastoral e da obra de Deus que a nós foi confiada. pingarde engaje conosco, faça parte dessa obra linda de Jesus. Nós estamos fazendo uma mudança, vamos mudar de endereço brevemente aí, vamos estar anunciando para todos vocês. Estamos já preparando o local novo onde Deus vai nos colocar, mas ainda nesse domingo nós temos a Santa Ceia, domingo às 10 horas da manhã, a nossa Santa Ceia preciosa. Então vem estar conosco domingo às 10 horas na Rua Nápoles, 2025, no Jardim Gávea, ali perto do Pecan, naquele bairro novo, na frente do Pecan, lá no outro extremo, perto da ciclovia. Nós vamos estar juntos domingo às 10 horas, Rua Nápoles 2025, Jardim Gávea, em Umuarama, Paraná. Próximo à fábrica da Forma Design Móveis. Bem do ladinho de esquina, nós vamos estar juntos no domingo às 10 horas. Te convido a fazer parte desse ministério, a estar conosco, acompanhar nossas lives, né? Sim. Cada manhã aí a gente faz lives, né? Às vezes à noite, na terça, nas terças, na quinta e no domingo, nós temos cultos online para que você cresça e seja edificado. Tem certeza que você nessa noite foi edificado, é. chacoalhado aí. Então prepare-se para encontrar com Deus, o arrebatamento está chegando, põe em ordem a tua casa. Jesus está voltando. O nosso, o momento sim, sim. tão Glória aguardado, a né? O Maranata, hora vem, Senhor Jesus. O momento né, da glorificação, como diz Paulo lá em Romanos 8, a manifestação dos filhos de Deus. A, a, a criação está na expectativa. Da revelação dos filhos de Deus, a natureza geme nessa expectativa, aguardando a revelação do filho varão, da verdadeira igreja, da igreja preciosa do Senhor Jesus. Tomara que você faça parte dela. Quando eu falo igreja, não estou falando de, da nossa denominação especificamente, mas de, do grupo de verdadeiros cristãos espalhados pelo mundo em todos os tempos, em todas as eras, lavados pelo sangue do Cordeiro Imolado, que não colocaram a sua confiança nas suas obras. Na sua religiosidade, na sua descendência natural, no Deus dos seus Sim. pais, mas no seu Deus, porque Deus não tem netos, somente filhos de Deus. Hoje mesmo nós estudamos Romanos 8, mas aqueles que são guiados pelo Espírito Santo, estes são filhos de Deus. Somos herdeiros de Deus, co com Cristo. Se com Ele sofremos, também com Ele seremos glorificados. Romanos 8, 16. E essa é a nossa expectativa, amados. É uma palavra de esperança também. Além de um chacoalhar de Deus na nossa vida, é uma palavra de esperança. Jesus está voltando para buscar a sua noiva. Esse tempo de angústia está se findando para os crentes verdadeiros. Para o mundão ainda vai piorar e se intensificar ainda mais, é o que nós aprendemos hoje. Mas para nós que somos cristãos, que amamos a Jesus, que temos o Espírito Santo. Seremos levados para um lugar maravilhoso, as moradas eternas, o lar Deus celestial. O lugar que Deus tem preparado para nós, então se prepare. Jesus está voltando, faça a sua semeadura, exerça a sua generosidade, não só na igreja local, né, no corpo de Cristo, sim. nas instituições que pregam o evangelho, nas famílias pastorais, dos missionários, nas várias agências missionárias que fazem um trabalho tão lindo. Sabe, não é tempo de parar de ofertar, de parar de doar, não, irmão. Agora que a gente tem que crescer de fé em fé, de glória em glória, exercendo o nosso melhor e mostrando que mamão não manda em nós. O dinheiro é apenas um detalhe na nossa vida. E nós vamos matar mamão semeando, ofertando, dizimando e participando dessa obra linda que Deus tem nessa terra. Tá bom, querido? Então continue conosco. Está aí o nosso site, casanarrocha.com. Um site que visa edificar, abençoar a sua vida. Ali também tem todas as informações para que você possa semear na nossa vida. E também tem os nossos links do YouTube, Facebook, Instagram, Igreja Casa na Rocha. Se você precisar também de qualquer pedido de oração, né, Marcos? Você pode escrever aí no Facebook, no YouTube. Nós estaremos orando por você. Continue firme e forte. No Senhor Jesus. Porque Jesus está voltando. Louvado seja o nome dele. Amém e amém. Vamos encerrar orando. Quero terminar orando por você. Feche seus olhos, coloque a mão no seu coração e compartilhe esse link com outras pessoas ao final dessa oração. Pai, nós estamos aqui na tua presença gloriosa, que agradecemos por esse tempo maravilhoso de leitura da palavra. Ó Deus, um de entendimento das coisas que estão por vir, dos eventos futuros que vão acontecer sobre a terra no período tribulacional. Mas graças a Deus que em Cristo Jesus a nossa esperança é sermos arrebatados, levados em glória nesse dia glorioso que o Senhor tem preparado para nós. Ao soar da última trombeta, no abrir e fechar de olhos, os mortos ressuscitarão e nós os que estivermos vivos seremos arrebatados e nos encontraremos com Cristo nos ares. Pai, que possamos nos preparar para esse dia glorioso. Conserta tudo aquilo que estiver de errado na nossa vida. Nós nos santificamos, nos consagramos, dizemos e declaramos profeticamente: Maranata vem, Senhor Jesus. Prepara a tua noiva. Noiva adornada, sem mácula nem mancha, lavada pela tua palavra. Ó Deus, santificada e ungida pelo teu Espírito e purificada. Pelo teu sangue precioso, abençoa cada irmão precioso, os dizimistas, os, mim, os ofertantes, Jesus, Pai, os irmãos preciosos que estão invocando o teu nome, sofrido. clamando ao Senhor, aqueles que estão sofrendo, Pai, sim, também pai, toca, que... traz a resposta, o milagre, a bênção, opera maravilhas, envia os seus anjos a trabalhar em favor daqueles que vão herdar o reino dos céus, Pai, nós te pedimos isso de todo o coração. Sê conosco e nos abençoe em nome, nome de, de Jesus. Jesus. Amém. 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 Glória a Deus. Amém. Glória a Deus. Obrigado, tá Glória marcando. Volte sempre vencedor. aqui a sua casa. Fizemos aqui na sala da minha casa. Que bom. E Eu é uma acho. alegria estar sempre uma junto com você. Também, tá bom, Glória meus Deus. amados? Deus os abençoe. Um abração, um beijão. Tchau, pastor Giovanni, Pastor Macareli. Que Deus os abençoe. Louvado seja o nome do Senhor. Um abraço, um beijo. Fiquem com Deus, todos vocês. Amém. Hum.